lugar que nós morava lá era só mata. E levantar de manhã cedo é só mata mesmo. E para sair nós estudar, começamos a estudar, andava 20 quilômetros de a pé todo dia. 20? 20 10 para ir, 10 para voltar? Não, 20 quilômetros mesmo, assim para ir e voltar. Andar para chegar na escola. Andar de pé mesmo. Saía 4 horas da madrugada, é. Encontrava lobo na estrada, lobo, onça. Lobo-guará. Lobo-guará. Lá tinha onça, tinha tudo. Lobisomem, você via grito no meio do mato. É. E... mas você viu alguma vez? Nós chegamos a ver. É um bicho muito feio, de mais dentudo, é. Peludo. Zóio vermelho. Zóio vermelho. E o trem não era de brincar não, o trem era de assombrar a gente. É. E tinha um lugar que nós passar lá, porque lá tinha um corpo seco, então nós ia passar correndo. Se o corpo seco não aguenta correr, não pegar a gente, né? Ah, ele é fraco de corrida? Ele não aguenta correr. É. Mas o negócio lá era feio, não era bonito não. Escuta, o que é o corpo seco? Tem muita gente que não sabe. O corpo seco é o filho que bate na mãe. É. Bate na mãe, maltrata o pai com a mãe e chega no fim ele vira isso aí, sabe? Ele vai secando em vida. Diz que o céu não aceita e o inferno exatamente, também. Exatamente. Aí fica vagando na terra. Exatamente, que pai e mãe não foi feito pra bater, né? Foi feito pro filho respeitar ele, é. Né? Porque os coitados trabalham dia e noite para tratar de um filho bater no pai com a mãe, isso não é justo na vida. Uhum. Acabou que foi um negócio desse aí, tem que merecer o castigo mesmo. É merecido. É merecido o castigo, porque aí muita gente virava corpo seco. Tá certo. E você falou que andava por esses cantos aí, tinha assombração, tudo? Tinha, era assombrado. Vocês não se protegiam com alguma coisa? Ah, rapaz, nós vamos falar uma coisa, você acha que a assombração tinha medo da gente, a gente também não tinha medo. Você não tinha medo? Não, nós não tínhamos medo. Nós, até hoje não sei o que é medo pra andar pro mato. Vocês não andavam com nada dentro do bolso, uma reza que vocês sabiam, alguma coisa? Nada. A reza era a mãe da gente que fazia, né? A mãe da gente vocês fazia. Vocês não faziam? Fazia nada, a gente era chucro. A gente era chucro. Andava pra estrada era chucro de tudo. Cantava passarinho, matava, despenava, comia até cru. É. Com era... comia cru? Cru, era, passava sal de gado no passarinho e comia. É. Porque era a vida da gente, né? Mas era uma vida gostosa. É. Às vezes a gente tem saudade, porque o povo era mais educado, sabe? Mais educado. É, o povo era mais educado. E era uma vida muito gostosa demais. Mas você tinha muito... plantava muito, colhia, né? Uhum. Colhia bastante. A abóbora era comida da gente, comia cedo, comia de tarde. Então... E vocês comiam carne sempre lá, não? A carne era caça do mato. O quê? Caça do mato? É, caça do mato. Mas peraí, não tinha porco, galinha, roda? Criava porco, galinha, mas a maioria era caça do mato. Né? Caçava, comia tatu, comia faca. Mas por quê? Porque era mais gostoso? Ah, era a tradição da gente, né? É. Hoje eu não mato mais, eu dou ideia pra quem não matar não, porque o bichinho tá em extinção e é pecado matar. Hoje a vida tá mais fácil, hoje a gente ganha mais fácil, vai lá no açougue, compra a carne lá. Você, né, hoje tem o dinheiro pra comprar carne. Antigamente o povo praticamente não tinha. É. Muitos coitados não tinham dinheiro para comprar a carne. E um frango era matado, era contado os pedaços. Ah, é? Era contado os pedaços. Cada um comia um pedaço, pronto, acabou, acabou. Mas peraí, quando matava o porco, não colocava na lata? Colocava na lata, era tudo na lata. Mas não tinha sempre essa lata? Tinha sempre, mas era tudo contado. Não tinha esse negócio de comer à vontade, não. Não. Hoje, graças a Deus, a gente come à vontade. Hoje aqui mesmo nós vamos matar um frango, nós matamos 3, 4. Come à vontade, não come tem esse negócio vontade. De miséria não. Tá certo. E miséria não é de Deus. Então, naquele tempo era assim a vida. Mas naquele tempo, assim, você era criança lá, o que, que você imaginava que ia ser sua vida de adulto? Aí eu não imaginava nada. A gente foi crescendo e o destino marcou a vida da gente e fomos seguindo a carreira. Eu nem sabia que eu ia vir morar pra cá. Nunca imaginou? Né? Arrumar uma lagarta pra cá, casar pra cá e não sabia. Né? Mas você conheceu ela aqui? Conheci. É. Na época conheci ela pra cá. Então... Você veio sozinho então? Não, já teve família, me tava pra cá já. Uma parte da família já tinha? Já tinha já. Aí você já tinha pouso aqui? Já tinha? Já tinha. Legal. Mas e... Você falou que as coisas eram, num sentido, era melhor antigamente, né? E no outro melhor era assim difícil, de né? Viver, não tinha roubo, não tinha nada. Hoje em dia tem bastante roubo. Então, e por que você acha que desandou as coisas desse jeito? O que, que você acha que aconteceu? A maioria, às vezes, é do casal, é o tardo criamento, né? É o criamento. Que o homem que cria chuco no mato, ele não faz uma coisa dele, ele não pega nada que é dos outros. É. O que é dele é dele, o que é dos outros, e o homem criado no mato, ele é sistemático. Então você acha que os pais afrouxaram a rédea, é isso? Deu uma afrouxada na rédea.
Dá uma frouxada na rede, que um pai segue o filho. E como que faz para chamar de novo? Ah, filho, isso aí é difícil. Hoje em dia, você bateu no filho, hoje no carro, já do carro antigamente, você vai preso. Antigamente não apanhava. Apanhava não era só de... não era apanhar de varinha, apanhava de porrete mesmo, assim, de ficar largado no chão. A coça era feia. Apanhava de porrete e ficar largado no chão? Ficar largado no chão, não tinha esse negócio de ficar... E outros pais passavam 3, 4 dias pra conversar com a gente. Depois que apanhou? Depois que apanhou, não vinha agradando não, era tudo assim, no rústico mesmo, né? É. Então quer dizer que você errou uma vez, nunca mais, né? Nunca mais. Quem queria tomar uma costa aqui, tá louco? Ficava uma costa que passasse armura no corpo da gente. Então vocês não faziam arte, né? Não. Não nem riscava, pô. Não teve tempo pra fazer arte, né? É. Você tinha tempo pra brincar, não? Ah, o brinquedo da gente era sabugo de milho. Com as caixinhas de marmelada que vendia, fazia com a rodinha, punha na caixinha e brincava que ali era o brinquedo da gente. Caixinha de marmelada de madeira? É. Eu fui ter um aniversário meu depois que eu tinha 16 anos. Com a irmã minha que fez. A primeira vez que cantou parabéns. É, a primeira parabéns. Vez que cantou parabéns, um bolo, sabe? É. Você vê que, né... Natal vocês ganhavam alguma coisa? Natal? Não, ganhava nada, nem gente em casa ia direito. Não? Não, não ia. Fazia presépio? O presépio tinha. A Folia de Reis visitava, não? Ah, a Folia de Reis tinha bastante. Tinha? Tinha, a Folia de Reis lá era tradição da Folia de Reis, nem passava direto. Então era muito divertido. O que que você lembra da Folia de Reis? Você tinha medo do palhaço? Não, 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 a gente não... Porque o palhaço é meio mascarado, não, né? A gente nunca teve medo. Não. A gente nunca teve você medo. Você não tem medo de nada? Eu nunca teve medo. Mas hoje você também não tem medo de nada? Não, o medo que eu tenho é do castigo do poderoso lá em cima. Esse é o único. Mas eu não tenho medo de nada nessa terra aqui. É. Não tenho medo de gente, não tenho medo de bicho, não tenho medo de nada. Eu não tenho medo, não. Escuta, você falou de antigamente, a gente estava falando, né, da comida que era contada, né? E as roupas, o sapato, que jeito era? As roupas eram feitas em casa. A mãe fazia? Às vezes a gente ia... andava com shortinho, e o povo tinha mania de passar perto, puxava o short da gente, com o short da gente andava segurando para não cair, né? Andava segurando para não cair, porque é a roupa que a gente tinha. É. Então, aí dava birra pra gente, a gente avançava, dava pancada. É mesmo? Era pequena, igual a gente avançava, a pessoa quando fazia isso aí. Dançava e xingava. Eu tô imaginando a cena aqui, cara. Então, a gente dançava mesmo, brigava assim, era pequeno, mas era valente. Era valente. Era ruim. Vocês iam de bandinho assim, os bandinho, irmãos? Bandinho, os irmãos tudo. Um defendia o outro. Um defendia o outro. E se brigasse com o lixo, juntava igual índio. Se precisar matar, cortava os quartos. Não é que um pedaço pra lá, um pedaço pra cá, era igual índio. Então não tinha esse negócio. Escuta, e sapato? Sapato... Primeira vez que você calçou alguma coisa? Sapato, primeiro sapato bonito que eu fui na... Eu fui com a mãe em São Lourenço, na cidade mesmo. Minha mãe comprou um sapato pra gente. E eu cheguei lá, tirei o chinelo, meu chinelo rasgado, feio. E pus aquele sapato, fiquei muito com emoção, muito grande o sapato no pé, né? Se falar tarde com comiqueca, esse aqui... comiqueto. É, aqueles conguinhos, sabe? Pintadinha, lembra? Aquilo era liso, rapaz, igual um sabão. Você andava um passo pra trás, voltava dois pra trás. Andava um passo pra frente, voltava três pra trás. É. Era liso. Foi o primeiro sapato que você primeiro colocou. Sapato. E eu fiquei tendo felicidade, no meio daquele povão, no meio da cidade, e eu andando, olhando o sapato, rapaz, mas vi um apurdoado no poste, que eu falei uma coisa pra você, eu fiquei até sem fala. Foi olhar pro sapato. Aí achei que a mãe ia falar assim, meu filho, cuidado lá, me virou um batalho, mas me sentou a mão na orelha, no meio do povo. Pra largar a mão de ser bobo, de ficar olhando o sapato, que achei bonito, achei lindo. Mas foi felicidade, mas durou pouco, não durou um mês o sapato. E ainda ganhou um galo na cabeça. Ganhou um galo na cabeça porque não tirou o sapato nem pra dormir. Jura? Nem pra dormir de emoção. Cara, a felicidade de um nossa, sapato. Nossa, eu tô rindo aqui, mas eu imagino. Você então diz. A vida foi assim, foi de todo mundo que existiu lá. E, né? Hoje vários, hoje tá bem na vida lá e hoje cresceu. Cresceu a cidade, passou tudo por isso. Uhum. E de domingo a gente passava a mão no burnal, um burnalzinho de pano que a mãe fazia, enchia de pedra. E ia caçar passarinho. Aí disputava os irmãos, quem matava mais. Uhum. Nós chegava em casa, limpava tudo e comia. E comia. Comia, não perdia nada. Se matasse um beija-flor, limpava aí e comia, porque nós não perdia nada. Nossa, né? Cara. Então era tudo assim, a vida foi assim. Você falou de domingo, pegava um barnazinho com pedra, né? É, ia caçar. Eu imaginei que você ia pra cidade. Não, nós se caçar. Divertir com alguma coisa. Não tinha nada assim nada, na cidade? Não tinha cinema? Nada. Quando é que você foi ver filme? Eu filme depois de grande. Depois de... Lá em São Lourenço. É, depois que eu tive os 18 anos aí comecei. Aí fui pra balada, gostei e aí emendei. Emendou? Aí emendei, aí não teve que segurar mais. Escuta aí, e lá em São Lourenço tinha cinema?
Tinha. Tinha cinema. Você lembra o primeiro filme que você assistiu? Assistiu. O primeiro filme lá é muito feio demais, não pode contar, né? Não pode falar? Não, não pode falar. O filme que nós assistimos... Ah, mas então era na salinha ao lado? É, assim, do lado, sim. Foi um filme meio... Em São Lourenço tinha isso, então? Tinha, já. Deus do céu, olha só. Mas era gostoso. Mas tinha rádio lá também? Tinha, o rádio... Quando o pai comprou o primeiro rádio com nós... Você viu, nós era tão bobo assim, criado no mato, meio, né? Uhum. Era bobo, mas meio ativo. Ainda peguei uma chave, ainda peguei um martelo pra quebrar o rádio pra trás e vi quem tá falando dentro do rádio. Mas não chegou a quebrar, né? Não, não cheguei a quebrar, que a mãe gritou com nós ia quebrar. Aí depois comprou uma televisão, nós vinha tanto de gênero, foi atrás da televisão pra abrir pra o que tinha, que tinha isso. Onde que tava aquele povo falando ali, lá, né? Então foi assim a vida. Que legal. Que... Então a vida foi assim, depois ele foi crescendo, foi vendo, né? E os seus filhos, sabe? Você conta pros seus filhos? Eu sempre conto pra eles. Você sempre fala, sempre pra saber de onde que eles vieram. É, né? Da onde que eles vieram, da raiz que eles vieram. Uhum. Mas eu não quero que meus filhos passem isso não, sabe? Foi difícil. Foi. A cama da gente era pai de milho. Sabe? Mas dentro de um lençol, assim. Dentro, a mãe fazia um lençol, colocava pai de milho, mas juntava purga. Mas peraí, numa tarimba. É, na tarimba, era a cama feita de pau. Feita de pau. É. E o colchão de pai de milho em cima. Exatamente. Mas purga tinha que Deus me livre. Isso que eu ia falar, tinha purga direto. Deus me livre, a purga entrava pro nariz, eu tava no orelha e saia pro nariz. Mas o que a mãe colocava assim pra contra a purga? Tinha umas jogar no sol. No sol? Você via a purga sair pulando? Quando jogar no sol, a purga sair pulando assim, que eu falava com ele, você parecia um bando que tá dançando samba. Mas tinha purga demais. É. Mas não botava erva de Santa Maria, folha de mamona? Botava nada, era não, sol era o sol quente, mesmo, é, era sol quente. Mas tinha uma hora que a palha amassava tudo. Amassava aí, ficava aquele reto sabugo do mirro, pra pegar na costela da gente. Ruim, aquilo né? Doía, chegava a levantar cedo, que vergonha na costela da gente. É. Mas foi a vida gostosa, tocamos a vida, vivemos, né? Era isso. A e vida boa. Você lembra que qual foi o primeiro trabalho que você começou a ajudar o pai? O primeiro trabalho que eu comecei a ajudar meu pai foi capinar arroz. Arroz? É, que meu pai aposentou cedo, 37 anos, aí começou a plantar. Aí nós chegava da escola, mas nessa época nós já foi morar pra cidade, pra dentro de um bairro já, sabe? Mais perto da cidade. É, mais perto da cidade. Aí já mudou mais. Aí nós chegava da escola, almoçava, os irmãos tudo e do meio-dia até 5 horas da tarde nós ficava no Rosal. Aí depois nós pegava. Depois do Rosal, cada um com um feixe de lenha e andava 10 quilômetros com feixe de lenha nas costas. Pra chegar em casa todo dia. Que era fogão todo de lenha. Todo dia tinha que levar lenha. É, não tinha fogão de gás. É. O primeiro fogão de gás que a minha mãe comprou, quando ela foi pôr que ela viu que é barulho, ela ficou saindo correndo dentro de casa. Foi com medo que explodia a casa. É. Do fogão dessa. Não sei o que aconteceu. Ela que apertou ali, que saiu um canal na varinha de fogo assim, o fogão estava meio estragado a boca dele. Ah. A minha mãe correu, cuidado, se ela tivesse, já tá correndo até hoje. Porque ela ficou com medo, sabe? Mas era assim a vida. E você falou que o primeiro trabalho foi com 7 anos, você falou, foi com né? 7 anos. 7 anos a gente começou a ir para Rosal. E você gostava de estar lá com o pai e com a mãe trabalhando, não? Cara, gostar a gente não gostava, mas tinha que ir. Se não fosse, apanhava. É. Não tinha, né? Não tinha dizer não. Não tinha dizer não. E a pisa era feia. Todos os irmãos trabalhavam? Todos os irmãos trabalhavam. Se não trabalhava, ficava sem comer. E você ganhava algum dinheiro do pai também? Nunca ganhava. Nunca jogando sua mão, nem não, o dinheiro? Não, nada. Nunca jogando. Mas eles não tinham pra dar. Então você foi ganhar dinheiro só quando você foi trabalhar sozinho em algum outro lugar? Exatamente. Eles nunca te deram uma grana na mão? Não, grana. Dinheiro o pai nunca deu pra gente. Mas... Dava o que comer, a roupa, mas dinheiro nunca deu. Dinheiro não. Às vezes chegava numa festa, sonhava os outros, chegava na festa assim, os outros comendo as coisas. O caboclo engolia um pedaço de carne, sem engolia uma pelota de gusto, porque nem dava pra gente também. Era assim a vida. Então, o que eu passei, eu não quero que meu filho passe. Hoje meu filho vai estar no lugar, meu filho trabalha pra mim, chega o fim do mês, tem o dinheirinho deles, entendeu? Você dá pra eles? Nossa, na hora. E outra coisa, precisa de uma bota pra ser... Não importa o preço, não importa, sabe? A gente trabalha pra isso. Uhum. Quantos filhos você tem? Eu tenho 3. 3. Então, a vida é essa aí. Legal. E o que, que você acha, por exemplo, dessa moçada hoje, né? Eles têm muitas coisas que você nunca viveu, por exemplo. É, lógico. Celular e tudo. Você faz questão que eles tenham celular? Acha... Eles têm, aí. Fazer eles têm o que... e você eles deixa têm. Eles usar o é, tempo eu deixo que usar. For. Eu deixo usar o tempo que for. É. Mas você pergunta onde que eles estão indo, conversa é, com eles. Não, eu não deixo meu filho sair por enquanto não. Não, mas dentro do celular eles podem ir para muitos lugares também. Pode, a gente fica de zóio. Isso que eu tô falando, é. Fica de zóio.
fica de olho ali. O que você gostaria que os seus filhos fossem na vida? Você falou que quer que estude, né? Eu quero que estude, eu quero que eles formem. É. Seja alguma, né? Mas você gostaria que tivesse seguisse alguma profissão especial ou não? Não, eu quero que seja uma profissão boa. O cavalo, se eles quiserem seguir por hobbies, por gostar, eles têm que trabalhar, ganhar o dinheiro deles, porque viver do cavalo é difícil. A pessoa vivia do cavalo, ele é difícil porque é complicado. Por que você acha? Ah, é complicado, né, cara? Vivia do cavalo, você tem que é difícil. Aqui no Vale do Paraíba é difícil. É apesar de que eu tô vendo que existe uma grande procura, né? De gente, muita gente. Procura, gente, mas mesmo assim é difícil. É difícil. Aí então, eu acredito que eles. Você prefere que eles tenham, que seja um doutor, alguma coisa? É, exatamente, assim? Eu prefiro isso aí. Um médico, advogado, exatamente, engenheiro. Eu prefiro isso aí. Todos os pais querem, parece que querem isso dos filhos, né? Mas é o que tem melhor para os filhos, né? A minha mãe também queria que eu fosse. Pois é. Mas aí eu fui fazer outras coisas na vida. Pois é. Fui mexer com mel, fui mexer com abelha. E agora estou mexendo com o YouTube. Mas é isso aí, a vida da gente é isso aí. Mas não quero dar mau exemplo para os seus filhos, não, viu? Não escuta o que eu falei, não, viu, Eduardo? Mas as histórias, a história é muito boa demais. E a parte mais melhor da sua vida que você viveu, você acha que está sendo agora ou foi no passado? A parte melhor da vida da gente, por mais que um pai seja brabo e a mãe seja braba, a parte melhor é quando você está com o pai e com a mãe, né? É. Você sai e você toma muita cabeçada na vida. Hoje não adianta um filho falar assim, não, eu vou lá, vou viver sossegado sozinho. Ele não vai não, porque o perto do pai com a mãe é diferente. Pai e a mãe tá igual a galinha, né? A gente gosta, né? É. E você aprendeu mais com o pai ou com a mãe? Eu aprendi mais com meu pai. É. Mas por quê? Porque ele ensinava mais ou porque ele era mais rico? Ah, eu era muito... Passou uma época da vida que eu era agarrado com meu pai, né? É. Então, tudo que meu pai fazia, eu faço. Faço armadilha e pegar bicho no mato, só que eu não pego mais. Isso que eu ia perguntar, como que vocês caçavam? Vocês faziam armadilha? É, fazer armadilha. É o tal do mundel ou não? Não, fazia vários tipos de armadilha, fazia laço, fazia tudo. Laço. Hoje, Arapuca. Se você mandar entrar no mato fazer laço e você passar no lugar que eu passei, eu laço todo mundo. Fica tudo pendurado com ponta cabeça. Tudo pendurado. Fica tudo pendurado. A gente aprendeu muitas coisas. É. Então a vida foi isso aí. Sobrevivência. Sobrevivência. Mas já que você está falando de sobrevivência, e planta do mato assim, você sabe comer assim, tirar alguma de comer? Sei, conheço tudo. É mesmo? Eu conheço tudo quando é planta, remédio. Ah, mas então fala aí que eu gosto dessas partes, né? Ah, cara, tem muito tipo de remédio do mato. Conhece, né? Caraguatá, você conhece? Conheço tudo. E de comer aquele que é araticum, né? Que tem bastante. Agora o araticum tem bastante, tem... Que mais? Tem aquele maracujá do mato. Maracujá roxinho, né? Tem um roxinho, tem um maracujá de... parece um chuchu, sabe? Um machicho. Sei. Aquilo no mato tem? Tem, aqui tem dentro. Eu não conheço. Ele tá grandão, sim. A gente pegava aquele lá, brincava de vaquinho. Ali perto da Cato Gentim tinha muito aquele carrinho de mato ali. Mas ele é meio cor de abóbora, meio amarelado, assim? Ele fica amarelo. Mas é doce, rapaz. Eu não sabia que aquilo lá dava no mato aqui. Nossa, aquilo lá é gostoso, aquilo lá. E doce, hein? E doce, é. Eu pensava que aquilo lá era uma coisa que veio de outro país. Aquilo era doce, gostoso. E tem vários tipos, gabiroba. Gabiroba. Gabiroba tinha... Jabuticaba. Jabuticaba de macaco, você conhece ou não? A de macaco é a que dá uma trepadeira assim? Dá. Eu nunca vi, já me falaram. Gostoso essa. Pra caramba, aquela jabuticaba lá na... De mim tinha uma mata lá que tinha dela. Mas quando chegar que a tinha dela, sentar debaixo, comia que dá até dor de barriga. É, né? O tanto que comia. Tanto que comia, é. Tem um tal de veludeiro que dá também, dá uma frutinha essa manhã, né? Comia bastante, sabe? O veludeiro, será que é cabeludinha, não? É, cabeludinho. É uma meio amarelinha e não, um caroço grande. Não, ela é cor do veludo mesmo, pretinha. Ah, ela é pretinha? Ah, não, não conheço, não. E tinha... Veludeiro. Dava muito pé de manga, quezar de serra, guaiabira. É, mas... Goiaba, dava bastante goiaba, aquelas goiabas se cortavam, aquelas goiabas vermelhas, sem sangue, sabe? E aquelas plantas que eu sempre pergunto, serraia, caruru? Que ele dava muito no mato. Vocês comiam? Comia tudo. E a ortiga, vocês chegaram a comer, não? Ortiga, eu não comi, não, aquela arde pra caramba. Tipo. Mas você sabe que come, né? Come. Você sabia que comia? Eu sei que come, a folhinha dela é bem molinha, você rola ela e come, mas mas aquela pinica a boca da gente, não. Não, é aquela, eu tô falando que é sanção mesmo. É, mas a turma come isso aí. Já passou até no Globo Rural que come isso aí, né? Ah, você sabe por causa do Globo Rural. É, sabe, come que lá, mas... No canal do Chico Abelho também ele fala que come.
Então, mas eu não tenho coragem de comer, não. Você não? Não, uma vez eu limpei a bunda, que ela quase me matou, cara. Ah, você tá brincando? Pra no meio do mato, cagando no meio do mato, lá não tinha banheiro, limpando, passando aqui na bunda, pulei. Mas como tava escuro? Tava escuro de tarde. Ah. Rapaz, ainda pulei, eu pulei igual a bombinha aqui lá. Você acordou, que, né? Nossa senhora, parecida, rapaz. Aquilo pegou pra bom do forebozinho e pulava igual a bombinha. Bom do corebo. Aquilo lá fala dói, pra, queima pra burro. Falar nisso, tinha banheiro nessa casa quando você era criança? Banheiro tinha nada, nós cagava pro mato. Pro mato? Pro mato. Cada um tinha um cantinho ali ou era? Não, cada um entrava pro mato, cagava pro mato. Aí depois tinha uma fossa, depois o pai fez uma fossa em casa. A gente se andava pra banhar, pra cagar, tinha um raio dos mosquitos azul. Mosquito a varejeira. Tinha o tamanho do frango daquele lá, vinha zzzz, entrar debaixo da bunda, a gente dá até susto, gente. Ventilava ali dentro. Deus me livre, guarda, aquilo lá não, viu? É, não presta, né? Ai, meu Deus do céu. Rapaz do céu, aí, tá? A vida foi de difícil com a vida lá, viu? E quando ficava doente, Carlinhos, como que era? Cara, resfriado nunca deu remédio. Não. Curava igual boi no campo, correndo atrás de boi. Nós corria atrás de boi resfriado, rapaz. Soltava a praça de coio pro nariz afora por causa do calor, né? É. E outro sapato não tinha, passava meio de sapé com a ponte, porque esse espinho de sapé dá um espinho de tamanho. Uhum. Não furava o pé, era o pé da gente engruçou desse era negócio. Grosso, aqui, né? Grosso. Mas assim, por exemplo, nunca teve picada de escorpião, aranha, mordida de cobra? Não, isso aí nunca nem teve, não. Nunca aconteceu? Nunca teve, porque eu acho que a cobra corria de nós, sabe? É, né? Assombração corria? Corria, você... cobra também corria, eu bati no mato, fazia ali, já veio uma turma ali, por isso com o Saci. Era difícil. Parecido com o Saci. Rapaz, nós laçava cavalo com cipó. Com cipó, cara. Tem um tarde tipo cipó alho. Tipó alho. Ele cresce assim, então, né? Coxava aí, fazia lá. Cheiro de alho, né? Laçava cavalo. Uma vez nós laçamos um cavalo com cipó, um potrinho. E montamos, rapaz. O potrinho quase matou nós. O potrinho nunca viu corda no pescoço. O potrinho sartou, quase matou nós. Vançando de dentro, nós e o outro segurando o cipó. Mas era bagunceiro também, sabe? Tô vendo. Mas nós fazia bagunça, não fazia perto dos pais. Porque saí, senão... quando dava uma brechinha, fumava uma breia e fazia bagunça. Não era porrada. Uma vez um cara bateu em mim, um negrinho, rapaz. Ele bateu em mim. E eu falei assim, pode deixar, eu pego você. Eu arrumei dois capatazes junto comigo, dois que eu levo, vamos pegar ele. E tinha um chiqueiro de porco na casa, tinha um pé de pimenta. É. Nós chamamos lá, fui gradando ele, rapaz. Joguei uma corda lá, assim, amarramos ele. Passei a pimenta pra boca, pros vai daquele negro, sorteamos, porque o negro tá correndo até hoje. Se eu for em mim no contrato, ele mata aí hoje, né? Você lembrar. Não sei se vou colocar isso aqui no vídeo, não, viu? Se ele encontrar, ele me mata. Deus. Tô falando uma coisa pra você, ó. Vai taxar pelo vídeo aí. E aí, tá chegando o almoço, dona aí, Cristiana? Aí, ó, tá chegando o almoço. Olha o que tem essa ponta. Ô, dona Cristiana, então não vou ser obrigado a terminar o vídeo, porque vai ter que comer. Agora a boca do Carlinhos vai trabalhar com outras coisas, né? Verdade. Então tá bom. Carlinhos, obrigado, gostei. Não. Essa parte que eu queria perguntar pra você, eu perguntava as coisas e você escapava. Agora finalmente você conversou. Pois é. Obrigado, viu? Valeu. Agora você tá vendo que eu fui um homem sertanejo que vim do mato. Agora eu acredito. É. Rapaz, nem o Saci podia com a gente lá. É. Nem Saci. Saci nem pegava até pra perna, com a perna só lá e saia arrastando ele. Mas era tentado. Legal. Vamos comer agora? Vamos. Você foi na escola, você falou, né? Você acha que foi bom? Você aprendeu alguma coisa na escola? Além de ler, escrever e fazer conta? Olha, rapaz, eu aprendi a escrever meu nome pouco e ler pouco, porque era mais burro do que eu. Olha, não tinha o que o professor fizesse. Chico, nós era chupo. Criado no mato, parecia índio. Mas e hoje, você já sabe ler e escrever? Não, eu sei, graças a Deus. Mas sei, você foi aprendendo sozinho, não foi? Não, eu estudei até o quarto ano, sabe? Ah, lá? É, eu estudei até o quarto ano. Mas então você aprendeu lá mesmo? Aprendi, mas fui estudando o quarto ano, que eu vi que eu não saí do quarto ano mais, tanto que eu era burro. Ah. Então, mas aprendi, graças a Deus. Mas o tempo era bom, mas eu não quero voltar mais não. Mas escuta, você falou que aprendeu isso. Aprendi mais alguma coisa, além de ler, escrever e fazer as contas? Por exemplo, educação. Educação, aprendi. Né? Se relacionar com os amigos, ah, né? Ah, com certeza. Isso aprendi na escola também? Aprendi. Porque hoje a escola tá meio diferente, o povo fala, né? É. Mas não é quando chegar na escola, o professor já tremia, viu?
Temia? Temia. Por isso que eles que filme do festinho, sabe, quando chega assim, o professor ficava com medo, sabe? Sei. Rapaz, vem, nós fizemos um carrinho de rolimão, o professor dando água, eu vi nada andando dentro da classe, cara. Um carrinho de rolimão, outro empurrando e nós andando. Gente, mas olha, eu vou falar pra você, eu nunca escutei história igual essa, porque antigamente o povo respeitava os mais velhos. Mas não, respeitava, mas o nós era tentado, rapaz, nós não tinha. Não tinha o que segurasse? Tinha uma professora, ela colocava nós de castigo um caroço de milho, sabe? Sei, ajoelhado no caroço. Ajoelhava no caroço de milho, dava legal, ela catava o caroço de milho e comia. E essa professora era ruim, rapaz. Um dia veio comer meio quilo de mim. Eu quase morri. Porque ela viu você comer. Cheguei em casa, passei mal, o pai foi na escola, ela falou, não, aquele tá pondo de castigo um garoto de mim. E ele tá comendo milho, levei outra pizza. Aí o pai queria fazer comer o milho com espiga. Mais milho aí. Milho com espiga e tudo, que espiga com sabugo e tudo. Você tá louco, rapaz? Mas apanhei bastante. Ai, meu Deus. Olha, foi bicicleta, então. A primeira bicicleta que eu arrumei, rapaz. A primeira bicicleta que eu arrumei, eu peguei cedo pra andar nela, falei, até de tarde eu tenho que aprender a andar. E foi mesmo, até de tarde eu tava andando. É mas falando uma coisa pra você, um dia eu no morrão lá, fui meia no morro e montei e desci. Rapaz do céu, mas aquilo me deu uma cambota. Até hoje eu tenho trauma de bicicleta. Mas você caiu de costas? O que aconteceu? Caiu de costas não, voei assim, de cheiro de arame, assim, foi só arame que estourou, bateu pro peito da fora, não matou de sorte. Olha. E os seus filhos, é comportado? Meu filho é, graças a Deus. Então não é genético, né? Não, se ele puxar pra mim, eu tô tentado, eu tenho que bater nele todo dia. Puxou pro lado da mulher, então? Se eles puxassem pra mim fazer bagunça, eu tinha que bater nele todo dia. Não, porque os seus filhos... O Duarte tem um pouquinho do estilo meu, né, Cristiano? É? É, ele parece mais com a mãe dele, mas tem um pouquinho do estilo meu. O Duarte deixa, ele faz bagunça. Eu? Ah, se deixar? É. Eu não falo bagunça? Só se for escondido, né? Porque ele me pareceu uma pessoa, um menino meio educado. Ah, mas ele é bagunceiro, pô. Vai nele que ele é bagunceiro. Fazer arte com os outros também. Mas então, vamos parar de novo o filme? Vamos encerrar? Obrigado de novo, Carlinhos. Nada. Eu acho que tem mais história aí. Outro dia nós emenda contar a história. Não é pra contar a história aí, não é maninha contando história. Tá bom, obrigado.